sempre importante estar atento ao consumo de energia elétrica das nossas residências. E um dos itens mais impactantes que merece maior atenção é o chuveiro elétrico, né? Presente em quase todas as residências brasileiras, o chuveiro elétrico pode ser responsável por até 30% da fatura global da residência. Visto isso, é importante saber desde a compra do chuveiro e principalmente no uso do chuveiro elétrico. Bom, no mercado temos opções que vão de 3.200 a 7.500 watts e que está essa potência, né, está intimamente ligada ao consumo de energia que aquele equipamento terá. Quanto mais alto, maior o consumo. Então é sempre importante estar atento na hora de comprar. Uma questão importante também é que hoje já está disponíveis as duchas eletrônicas, que tem preço, inclusive, um preço bem acessível e te permite ajustar a temperatura em posições intermediárias e não só aquelas famosas posições inverno e verão. Então isso te permite ajustar e gerar uma pequena economia no uso do chuveiro elétrico. Então é importante estar atento a essas questões. Uma outra questão que fica, né, que vai além da compra do equipamento, que está intimamente ligado à sua potência, né, e a disponibilidade do dispositivo eletrônico, é o uso. Então é sempre importante estar atento ao tempo de uso do chuveiro elétrico, sempre usar pela quantidade necessária, sem desperdício. E como dica importante, né, é a questão de segurança nas instalações elétricas. Toda substituição, seja do chuveiro ou até da resistência elétrica, deverá ser feita sempre por um profissional experiente, habilitado, garantindo que o circuito seja desenergizado com o desligamento do disjuntor e que as características dos equipamentos sejam mantidas, porque não venha a ter problemas, né, com o novo equipamento.